Atualização. Enquete Wall. Quem você quer eliminar do BBB 22? 15º paredão. Os emparedados: Gessilane, Eliezer, Douglas Silva, Arthur Aguiar. Ver resultado parcial. Atualização, 3 horas, domingo, 17 de abril. Resultado parcial, total de 1.311.240 votos. Primeira, Gessilane, 35,88%. Segundo, Douglas Silva, 31,76%. Terceiro, Arthur Aguiar, 28,93%. Quarto, Eliezer, 3,44%.